Boa tarde. Complexo com Estaiaba em Teresina. Aqui nós temos uma visão panorâmica de praticamente toda a cidade de Teresina. Nós estamos a mais de 70 metros de altura, mais 90 metros de altura, perdão. E aqui nós estamos vendo que o turista chega e passa 10 minutos. O turista passa aqui. Aqui é Zona Leste. Ali é a Universidade Federal do Piauí. Aqui é o Jockey, Jockey Club. São Cristóvão. Ali fica a ponte do Terminal do Cheque. Pra cá é a Zona Norte da cidade. A Zona Norte da cidade fica aqui. Para cá fica o aeroporto, água mineral, Buenos Aires, Mucambim, ali o avião decolando. Já falei, para ali fica a universidade, a lá frente da carreira. Nós estamos no final da tarde, 5 horas, então a visão fica prejudicada um pouco. Ali fica a Câmara dos Vereadores, a Câmara dos Deputados. E para ali é o centro de Teresina. Centro da nossa capital. Fica para ali. Lá tem a Cúpula do Verdão. É o pilar da Igreja São Benedito. Ali é o Shopping Rio Puti. Shopping Rio Puti, ali é com a Juscelino Kubitschek. Por ali fica o Riverside, Teresina Shopping, e para cá fica a Zona Sudeste, onde eu moro, lá depois desse prédio. Lá é a visão. Rio Parnaíba.
Bom, estamos saindo aqui da ponte. Agora o sol melhorou um pouco mais. Aí. E estamos saindo aqui da ponte estaiada. Um jardinzinho.